sejam bem-vindos mais uma vez aonde? O Silicon Valley, a gente tá aqui nos Estados Unidos, o Adrenaline on the Road. Dessa vez a gente invadiu um lugar todo especial que é o museu. Esse faz praticamente parte da história da tecnologia, o museu da Intel. Todo mundo tem alguma experiência com algum produto da Intel e é uma história muito interessante. E a gente logo de cara tem uma foto aqui que é muito interessante também. Sim, aqui a gente tem uma foto tirada em 1969, em frente ao primeiro headquarters da Intel em Mountain View. Nós temos aqui Robert Noyce e Gordon Moore, dois dos fundadores. E eram cento e poucas, pouco mais de 100 funcionários aqui na época na Intel. E essa é uma das primeiras fotos que eles liberaram. A gente vai mostrar um pouco do que é o museu, da evolução do semicondutor, desde o princípio e como a Intel revolucionou essa indústria, a lei de Moore e tudo que vocês já conhecem. Então é só seguir a gente aqui que a gente vai mostrar para vocês. Interessante é que a galera mais nova talvez não tenha tido um 286, um 386, um 486. Eu lembro perfeitamente que eu tive um 386. Dá pra acreditar? Bom, o meu foi um 486 DX266, não esqueço. Eu tinha um DX4. É, burguês, né? Mas não. Enfim, 286 saiu em 82, 386 em 85 e o 486 em 89. Foi aí que a indústria inteira começou a copiar o nome 486. Afinal, é um nome que todo mundo queria ter, que estava na moda. E a Intel tentou patentear o 486. E aí que vem a história interessante da mudança para o Pentium. Por quê? Porque as empresas estavam copiando, a Intel tentou patentear e a corte falou, não, vocês número não podem não, né? Patentear o um número. Pode. E aí surgiu o famoso, que todo mundo sabe, Pentium. E essa parte aqui mostrou o quanto a gente está ficando velho. Temos um outro exemplo da evolução da Intel, o 8080, que deu origem ao, bem dizer, o primeiro microcomputador pessoal. Ele tinha 4.500 transistores, podia executar 29 mil operações por segundo e era até 20 vezes mais rápido que o 4004, mostrando que, como em poucos anos, a Intel conseguiu evoluir bastante nesse mercado. O próximo passo na evolução do microprocessador no Museu da Intel está aqui, ó, é o 8086, que foi lançado em 78, e logo 2 anos depois a Intel lançou o 8088, que está aqui nesse PC da IBM. Foi muito rápida a evolução nos anos 70, entre os primeiros processadores, e depois do 8088 vem o 286, que é o primeiro computador de muita gente, como eu, beira os 40. E olha só quem a gente encontrou aqui, porque o Rob, ele faz parte dessa história, são 37 anos trabalhando aqui na Intel. Rob, it's an amazing pleasure to us to be here with you. That's part of this history. I'm glad I could be part of this. Thank you very much. And of course, you see and watch this history ahead of you. And what do you have here exactly? You can explain us better than anyone. Yeah, sure. So this is a layout. We call it a layout. It's a drawing of our first microprocessor. Really the first microprocessor in the world. And it went into this calculator, a Japanese calculator. This is much larger than the actual chip. The actual chip is about that big in size. And on this, everywhere where a green line and a reddish line intersect, you have a transistor. And if you were to count them, all those intersections, there's 2,300 transistors. Today we're making chips with several billion transistors. So just incredible how things have changed. Yeah. Along all these years, what was the most remarkable moment for you working here in Intel along these 27 years? It's just really exciting to see the change. You know, when I joined, and by the way, that's many years after this. The company was much more of much smaller company, and almost everything was in Santa Clara. A little bit was in Oregon. Now it's such a global company, and you know we're on the phone and communicating with people in all the different time zones, traveling a lot. It's a very different business than it used to be. Exactly right. You could see. Yeah. The computer, the personal computer, being popular for everyone, arriving in all homes all around the world.
Yeah, and you are seeing people using VRs, autonomous cars. Yeah. What do you think it's about just incredible how things change. You know, when I first came here, nobody had a computer. You just had a desk and you worked on paper. There were some shared computers that some engineers went to use. And you know, now it's so different, as you know. And we've seen so many other devices, cell phones, just one example of many. So many changes. What do you think that's the limit for this evolution? You know, I'm not going to give you any limit, because I think every time somebody pronounces a limit, they turn out to be wrong. You know, I really think this industry has so much ingenuity, so many bright people working here, that I think things are going to continue to advance as far as we can see. Can you explain us a little more about the Moore laws? Well, Gordon Moore just made an observation in 1965, because he was asked to reflect on the electronics industry. He'd made an observation that we were integrating transistors on a chip at an accelerating pace. And at that time, the number of transistors on a chip was in the tens, like 30 or 40 transistors on a chip, okay? And he predicted that that number would double as it had for the past 5 years. And that prediction turned out to be accurate pretty much until today, and continues today. Isso é um pouquinho incredible dessa história tão incrível, como ele acabou de dizer, que a gente continua vivendo dia a cada dia e vendo essa evolução acontecer. Muito legal, muito legal. E você pode ver na prática, né? Aqui a gente tem o primeiro pedido da Intel, que foi a calculadora que deu origem ao processador 4004. E, cara, daqui começou tudo. Começou a lei de Moore, começou toda a evolução que a gente vai ver aqui ao longo do museu. Além de contar toda a história da Intel ao longo dos últimos quase 50 anos, a Intel tem um pouco de visão, sua visão para o futuro e as tendências para o futuro. E a gente está aqui com o Rodrigo Tamelini, diretor de produtos da Intel, que vai explicar um pouquinho para a gente do Silicon Photonics. O bacana do museu é que a gente, obviamente, faz honras ao passado, mas sempre está tentando mostrar o que o futuro vai nos aguardar. O silício, ele nos permite coisas diferentes, inclusive aumentar as taxas de conexão através dessa tecnologia de Silicon Photonics, que é basicamente você transmitir e receber luz através de silício. Então, um exemplo que a gente tem aqui no museu é um link de até 50 gigabits por segundo. Isso é bastante usado em data centers, né? Esse tipo de performance é realmente muito importante para data center. A gente sabe que a velocidade que a internet exige da gente hoje é cada vez maior, e é esse tipo de conexão que está potencializando isso. Só lembrando, né, que quando a gente fala de data center, a Intel é dominante nesse segmento, e hoje 98% da internet roda em cima de um servidor Intel. E o legal aqui do museu é que ele acaba tendo algumas áreas bem interativas, onde as pessoas podem interagir. Por exemplo, essa tela aqui que te mostra, te dá um pouco de noção, quando a gente está falando em escala de microprocessador, o tamanho das coisas, né, que são absurdamente pequenas. Sim, isso aqui é um chip da Intel, é um dual core, e a gente consegue ver que é o tamanho de uma borracha, e vai indo, né? Um grão de areia, cabelo humano. Aqui é um exemplo do cabelo humano. São 97 mil nanômetros. O próximo processador da família Core vai ser Cannon Lake, que é fabricado em 10 nanômetros. Então consegue ter uma base de comparação bem boa para imaginar como a evolução é. Isso aqui é absurdamente pequeno. E aqui você consegue interagir, ter uma noção boa de quão difícil é fazer um processador nesse nível de detalhes. O que a gente pode conferir aqui também é uma maquete do que seria, e mostrando um pouquinho da complexidade que é uma fábrica de processadores, né? Esse é o andar real da fábrica.
mas é... que ele é abastecido por outros andares. Essa seria a sala limpa, né? As pessoas para entrar aqui têm que usar essa bunny suit, que é a roupa típica de fábrica. Afinal, ela é uma área extremamente limpa, mais limpa do que o chão de um hospital, por exemplo. A Intel tem 6 dessas fábricas ao redor do mundo, sendo a principal delas no Oregon, em Portland. Para você ter uma ideia, o andar de cima, por exemplo, que é onde estão os grandes filtros, eles mandam ar limpo e purificam o ar da sala em 10 vezes por minuto. E todo o ar, quando filtrado, sai pelo chão e vem para a área de baixo. Ou seja, é extremamente limpo. E não só extremamente limpo, como a cada 6 segundos ele é limpo novamente. You have to follow 14 steps just to put on the bunny suit. There are 15 steps on this list, but the last step is congratulations, you're done. Doesn't count. Now the first step, take a drink of water, is to wash down dust you may have breathed in on the way in from work, on the way from the parking lot. You would then put on a hairnet, a beard cover if you had facial hair, nylon gown and gloves, and shoe covers. That's the first layer. The second layer is the suit itself. Now this is a bunny suit. You feel that? This material does not shed, it does not create its own dust, nor does it breathe. It keeps skin and hair cells contained, which means they get very warm very quickly. For this reason, and the fact that the clean rooms are running 24 hours a day, 7 days a week, we keep it temperature controlled. It's a nice balmy 60 degrees, which I believe is 14 degrees Celsius. After you put on the suit, you'd put on a belt and then the hood. The hood has the mask that covers your mouth, so you get very good at knowing all of your coworkers just by their eyes. You would put on latex gloves over the nylon gloves and safety glasses, even if you wore regular glasses. Once you've done all of that, you can enter the clean room for your 12-hour work shift. When you want to take a break for anything, lunch, coffee, bathroom, whatever, you remove the suit, go on your break, and before you can come back in, you get to do this all over again. Já que a gente não visita a fábrica, pelo menos a gente põe uma bunny suit aqui no museu. Agora tá meio apertada a minha roupa. E aqui a gente tem o nosso ator principal da visita ao Museu da Intel. Um lingote de silício. O silício que nada mais é do que o principal elemento de um grão de areia. Então ele passa por um processo onde é extraído o silício da areia e o processo de purificação que chega a uma pureza de 99,99... Enfim, são 9 vezes o número 9. Esse produto, quando ele é extraído, ele ainda não é um condutor de energia. Ele vai passar por um processo chamado dopagem, que já no, na fase de wafer, que vai transformar ele em um condutor. Por isso que os microprocessadores são chamados de semicondutores, porque eles, na fase inicial, não conduzem energia e depois dessa dopagem eles passam a conduzir. Então a gente vai ver aqui um pouco desse processo aqui, dessas etapas que transformam esse lingote de silício no processador que você tem no seu computador. Já que se eu errar um A aqui, vocês vão pegar no meu pé, eu vou deixar com a guia para ela explicar para vocês como a Intel faz um chip. Using chemicals, gases, ultraviolet light and other materials like copper and hafnium, Intel etches and layers the pathways of circuitry and the transistor switches onto the surface of the wafer, and when the whole thing is finished, it looks like this. So here we have an example of a finished wafer. It is still only a millimeter thick, but there are now 40 layers of wires and switches etched onto that wafer. Each square is one microprocessor. At this point, the entire wafer is sent to a test facility. Each individual chip is tested for functionality. If it works, it's removed from the wafer and packaged. The packaged processor has 3 parts. The chip itself is now referred to as the silicon die. So there's the silicon die, the green substrate, and the silver heat spreader. Those 2 parts protect the die, allow it to function properly, allow it to communicate with the computer, keep it from overheating. That is now called the microprocessor, or the packaged processor, if you will. Once it gets to that point, we test it one more time, and if it still works, they are sorted into transporting trays to be sent either to system manufacturers or boxed and sent to retail stores.
Nesse canto aqui temos a evolução do diâmetro dos lingotes de silício e o que consegue fazer com que a lei de Moore continue ativa e funcionando nos dias de hoje. Desde 69, quando o lingote era apenas 2 polegadas, depois foi para 3, 4, 6, em 93 já no Pentium, na linha Pentium passou para 8 polegadas e desde 2000 é 12 polegadas, ou seja, 300 milímetros de diâmetro. Isso vem até hoje. Existem novas experiências com tamanhos maiores pela indústria, mas ainda não foram bem sucedidas, porque quanto maior o diâmetro, maior a perda. É mais difícil conseguir produzir os chips nesse wafer. Então, é assim que funciona, e isso combinado com a maior densidade de transistores por milímetro quadrado, faz com que a lei de Moore continue ativa até os dias de hoje. Próxima saída aqui do museu, a gente tem aqui um painel todo em homenagem a Robert Noyce, ou simplesmente Bob, como ele gostava de ser chamado. Esse prédio onde o museu está, ele faz parte do... Esse museu, na verdade, faz parte de um prédio chamado Robert Noyce, em homenagem a ele, um dos cofundadores, que foi o inventor do circuito integrado. Sem ele, nenhum chip que você tem no seu computador seria possível. Bob was just a very prominent person in the industry, and shortly before he passed away, he was chosen to become the head of Semitech, which was a United States consortium of semiconductor companies that was trying to improve the state of the business. I remember when Bob passed away, I was at an airport when I read the news, and it was really quite a shock. He was a very liked person and such a great person for our industry. And very important for the industry. Yeah. É isso aí, um pouquinho para você desse museu aqui da Intel. Rob, thank you so much. Oh, we appreciate it's really my visiting pleasure. The museum. I appreciate the opportunity. And congratulations about all this history. Oh, yeah. É isso aí, para você um pouquinho desse museu aqui da Intel, que a gente pode conferir, muito legal, né? Muito bacana, espero que vocês tenham curtido. É um pouco da história da Intel, que se mistura muito com a história dos microprocessadores, enfim, de tudo que a indústria vem fazendo e evoluindo. E é isso aí, fiquem ligados no Adrenaline on the Road, mais notícias legais e vídeos direto de qualquer lugar que a gente visitar.